Eu, na idade de 12 anos, que eu trabalho na luta de gado, e essa luta eu nunca queria deixar ela não, mas quem sabe é Deus e Nossa Senhora, mas eu, é uma luta que eu adoro ela todo tempo. Aí tinha essas pegas de boi por aqui, nosso sertão aqui, aí essas pegas de boi eram as pegas que animavam a gente, acaba ganhando um troquinho. Aí foi o tempo que chegou essa doença no mundo, aí essa doença parou muita gente e deixaram de fazer pega de boi. Aí nós estamos tudo parados, é agora, sem poder ir pega de boi por causa dessas doenças velhas. Mas todo mundo sabe que essa doença um dia se acaba para nós poder conseguir de novo usar mesmo as pegas de boi. Que é a coisa melhor do mundo que eu acho e adoro é pega de gado, que eu nasci e me criei na luta. E na luta eu quero me acabar dentro da luta mesmo, porque você sabe, quem vem na luta é na luta. E quem não gosta da luta, não gosta de nada. E nesse sistema é onde eu quero acabar de viver minha luta, é assim. Já estou ficando meio curto da vista. Não foi de outra coisa não, foi de lutar. Porque a luta do mato é luta perigosa. Bate pau no olho, fura a mina do olho, arranquei uma perna do lugar e assim estou levando minha vida no sistema que Deus quer. Homem, para essa luta que eu não posso parar, porque é meu destino que é isso aí. E aí mesmo eu quero me acabar, é assim. É, quando, no dia que eu disseram assim, achar assim vaqueiro morto, é para achar dentro de uma luta. Porque a luta eu adoro. E hoje nós estamos por aqui, nós refém a prefeitura de Serrita.